Luiza Possi trocou beijos e carinhos com o noivo Cris Gomes, após um jantar romântico em um restaurante no Shopping Village Mall, na Barra da Tijuca, zona oeste do Rio de Janeiro, na noite de quinta-feira 15. Usando um short branco e uma camisa listrada, a cantora também apostou em botas de cano curto e uma bolsa para passear pelo estabelecimento comercial com o diretor, de quem ficou noiva no final do ano passado. Uma das finalistas do Show dos Famosos, do Domingão do Faustão, Luiza vai estrear com o apresentadora dos bastidores do quadro, no qual famosos homenageiam grandes nomes da música nacional e internacional. A sexta temporada da atração conta com Nayara Azevedo, Silvero Pereira, Tiago Abravanel, Alessandra Maestrini, Elgana Metic, Mumuzinho, Paulo Ricardo e Sandra de Sá. Cantora mostra antes e depois de corpo 20 quilos mais magra. Luiza tem 789 mil seguidores no Instagram e compartilha sua rotina fitness com os fãs nas redes sociais. Desde que adotou uma dieta sem glúten e lactose, a artista continua mantendo a forma com uma alimentação saudável e rotina de exercícios físicos. No início da semana, a compositora compartilhou uma montagem de antes e depois da silhueta. Só sei que não importa o seu foco, não desista dele, persevere, mude o que quiser até se sentir bem, e digo, na vida, nos hábitos, nas pessoas ao seu redor, na sua meta, no seu objetivo. Acredite, você pode. Eu mudei muitas coisas, perdi muitas coisas, e ganhei outras, passo por uma montanha russa de emoções, corro riscos altíssimos, porque acredito no meu sonho. Não estou falando do meu corpo, isso é só um exemplo, mas estou falando da minha vida, foco, escreveu. Não tenho celulite, afirma Luiza em entrevista anterior. Luiza não desconversou quando o assunto são as mudanças do corpo. Eu como coisas que me fazem bem, já que a alimentação é 50% dessa história. Como bastante alimentos crus, não como fritura. Meu corpo é treinado, comecei agora a fazer yoga e estou adorando integrar a mente e o corpo. Faço musculação, bastante abdominal, não é milagre como dizem por aí que comeu 10 hambúrgueres e continua com essa barriga. Às vezes, eu me permito comer, mas não transformo isso em uma rotina. Não tenho celulite, me matem, mas não façam praga, hein? Falou, bem-humorada por Patrícia Dias.